Nosotros lo que tira cuatro de buena, tú cosa va bien, dan en el dios que tú cosa va bien, tú cosa cana manera nos planea y a otro ve agradecido. E certo se não começar a tirar bia aqui, tu há quanto que mais detalhes não? Nada mais coisas que não bia passar, afinal coisas que começar a adaptar, como é que não está? Não, é bia aqui não se tira inteiramente outro bui, não se tira bui grande, é tem radar reflector, é tem luz. E tem número de budget, e tem sponsor na área de budget. É um fato completo. Toca ali também o membro do Piscabon, ali como é que é dia de hoje? De parte do Piscabon está um logo, e o momento que o Piscabon aloga a água de Bento e fato não. Para a mim, espero que essa aqui está botar para Piscador de Boneiro, que eu quero que não contribui e ajuda para nós manter o fato não, para não ter desordem o fato não. E também, eu quero também que o mundo que festa não tem um pesca duradouro. Que a gente quer que nós tenhamos que ajudar para cuidar da buina para tu ainda viver de buina para amanhã. Luiz, vamos mencionar hoje, em princípio, a festa é que é membro da pesca bom só, não? Não, eu não sou membro não só, mas como que é membro, eu tenho que pagar para ser membro. E eu não sou membro só, mas tu ainda está sem só, tu ainda vai pisar na pesca top sem pagar. A menos que quando nós estamos a sair, esse aí eu tenho que controlar, pero muita vez assim nós temos que cuidar. Mas tu ainda me tem benefício de fazer assim. Esse aí muita querer, então, sobrar de coisas dela, nós seguir com esse aí. Tu te toca mirando que outro fértil, não estou seguro que o que passa com não. Essa aqui não toca portar por durante mais largo que outro não? Sim, muita querer que sim, de como, mas esse aí é isso, não, eu estava a primeira experiência ali para a bui. Então, já, nossa pensar um par de coisas que portar por a Bairro Bias, algo que nós temos um pouco mais experiência, nossa tra um pouco mais seguro. Então, já, algo que me espera seguro que não vai durar mais largo, isso não é seguro.